Rio Douro, em Portugal, recomeçaram as buscas por um militar da GNR, o último desaparecido depois da queda de um helicóptero. As buscas tinham sido interrompidas durante a noite devido à fraca visibilidade. Antes tinham sido encontrados 4 corpos, todos militares da GNR. O piloto foi resgatado com vida. Entretanto, as autoridades decidiram remover o helicóptero. O aparelho regressava de um combate a um incêndio quando aconteceu o acidente. A Presidente do Parlamento Europeu, Roberta Metsola, escreveu no X que a Europa ficará para sempre grata pelo altruísmo das vítimas. Em Portugal é dia de luto nacional. Nossa Senhora do Rosário, especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha fazer uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da casa, queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o colonial. Imagina o lugar mais belo do mundo. 9 ilhas nascidas no mar imenso pela força do fogo.
e moldadas pela habilidade única da natureza. Há décadas que temos o orgulho de sobrevoar este paraíso natural. Hoje continuamos a deslumbrar-nos com a magia que nos envolve. É esta a natureza que nos inspira a ser uma porta de entrada digna deste nosso destino de sonho. Por falar em sonho, o nosso, transportar-vos para lugares mágicos. Salve Santo Cristo, Senhor dos milagres, protege este povo que te é consagrado. Imagem sagrada de olhar penetrante, de olhar depois de uma bonita celebração presidida pelo arcebispo, é também Monsenhor Ivan Mathieu. Vamos então saudá-lo. Bonjour. Merci beaucoup de votre présence. Merci beaucoup de m'accueillir si gentiment à toute la communauté portugaise d'Ottawa et de Montréal par les ondes aussi. Vous avez un accueil extraordinaire. Merci, merci du fond du cœur. Monsieur, j'ai beaucoup aimé votre prégation. Exactement, oui. C'était vraiment quelque chose d'intéressant au niveau de parler de Cristo. Le Cristo, que c'est le Eche Homo. Ça veut dire que c'est la vraie personne. Oui, le vrai. Il donne vraiment tout son sens à notre humanité, d'être complètement soumis à la volonté de Dieu, de porter les souffrances les uns des autres, mais de transformer cette souffrance pour devenir justement des enfants de Dieu qui entrent dans le royaume de Dieu. Le but, ce n'est pas de souffrir, mais de transformer, comme la Pâque est un passage
de la souffrance à la vie éternelle. Alors le Christ vient porter sur lui, ses épaules, notre souffrance, tout ce qui nous empêche d'être des enfants de Dieu. Et si nous le suivons, bien, nous aussi, nous avons les marques de nos souffrances, comme lui a les marques de la souffrance, mais il est revêtu de la cape de la dignité royale, il a le sceptre et il nous guide. C'est lui, notre berger, qui nous guide jusque dans la maison du Père. Alors, c'est très important. Il est notre bon berger. Monseigneur a bien expliqué au niveau de votre origine grecque, le maman, le grand-maman. Ah, oui. Aussi, on pourrait voir les mamans qui ont porté son fils dans le ventre. Oui. Cet fils-là, que c'est le vrai homme, c'est lui-là, l'unique. Et je pense que Marie, justement, qui a porté Jésus en son sein pendant 9 mois, nous aide beaucoup. Notre-Dame des 7 douleurs, entre autres, hein, qui a suivi son fils sur le chemin de la croix, qui s'est tenue debout devant la croix. Elle nous apprend, nous aussi, à accueillir le Christ. Et elle l'a porté en elle, mais elle nous apprend à le suivre jusqu'au don de sa vie. Et nous aussi, nous sommes invités par son Fils à donner notre vie les uns pour les autres. Alors, c'est pour ça qu'à la fin de mon homélie, j'ai parlé d'une nouvelle contagion, non pas le COVID, mais la contagion de la foi, de l'amour et de la charité. Hein, que ce soit une épidémie, que nous, on soit capable de beaucoup plus bienfaisante que toutes les autres épidémies, pour nous permettre justement de suivre Seigneur Santo Cristo. C'est ça. Ma question, c'est que est-ce que les hommes sont prêts à pardonner en 2024? Je pense que dans leur cœur, il y a la capacité de pardonner. Est-ce que cette capacité de pardonner est enfermée dans tout le mal qu'il y a sur notre terre? Trop souvent, oui. Mais je pense que le Seigneur, qui du haut de la croix a dit, « Père, pardonne-leur, ils ne savent pas ce qu'ils font. » Si on veut vraiment être des disciples du Christ, il faut, avec l'aide de Dieu, bien sûr, parce que seul on n'y arrive pas, être capable de pardonner à ceux qui nous ont fait du mal. Et c'est ce qu'on demande dans la prière du Seigneur à tous les jours. Hein? Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi. J'espère que le Seigneur ne nous prend pas toujours au sérieux quand on dit ça, parce que moi j'aime des fois inverser. Parce que nous sommes pardonnés, aide-nous à pardonner. Et c'est l'aide de Dieu, l'Esprit Saint dans nos cœurs qui va permettre la force du pardon, véritablement. Ce serait aussi bien, à la fin de cette rencontre, demander à mon Seigneur, c'est quoi le chemin à faire? C'est quoi ou de quelle façon les hommes peuvent faire l'avenir? Parce qu'aujourd'hui, on est dans un monde très en guerre, en difficulté. Alors, moi, je pense que l'Évangile qu'on a eu ce dimanche nous donne le chemin. On était envoyé par le Christ en mission. Il faut constamment revenir à lui, trouver en lui notre repos. Et lui, il nous nourrit de sa parole. Et si on laisse cette parole nous transformer de l'intérieur, si on laisse le pain eucharistique nous transformer de l'intérieur, à ce moment-là, déjà, la paix va être possible, la justice va être possible dans nos cœurs. Hein? Et c'est ce que la deuxième lecture d'aujourd'hui a dit. Il est celui qui a bâti la paix. Alors, il bâtit la paix en nous, mais par sa présence, il nous aide à donner la paix aux autres. C'est-à-dire, quand il a envoyé ses disciples en mission, c'est ça qu'il a dit. Là, partout où vous irez, dites d'abord « paix à cette maison ». Alors, je pense que de laisser la paix de Dieu qui vient de Seigneur, notre Seigneur Santo Cristo, de nous transformer de l'intérieur, et ensuite, plus on sera transformé, plus on sera capable de donner ce que nous avons reçu. Et j'aimerais peut-être citer le début de la deuxième lettre aux Corinthiens. « Béni soit Dieu, le Père Tout-Puissant, de qui nous tenons toute consolation, et nous pouvons donner la consolation aux autres parce que nous avons été consolés nous-mêmes. » C'est le début de la deuxième lettre aux Corinthiens. Alors, je pense que c'est là qu'est le secret. Se laisser guider par le Christ. Plus on fera le plein de la paix, de l'amour, du pardon qui vient du Christ et que Dieu nous donne par son Fils, plus on sera capable de le redonner. Et si chacun de nous fait cela, dans sa maison, là où il travaille, dans son milieu de vie,
ce sera un très bon départ. Et peut-être que les grands de ce monde vont comprendre qu'il faut cesser la guerre. C'est ma prière avec vous et une prière spéciale à celui qui a porté tous nos péchés. Seigneur Santo Cristo. C'est important de vous partager ce moment avec la communauté ici de Santo Cristo Ottawa. C'était très important parce que c'est quelque chose, moi c'est pas quelque chose de folklorique. Hein. Les gens qui vont voir là-dedans du folklore, moi je vois plutôt un signe d'une foi profonde qui vient des Azores et puis qui vient de leur pays d'origine. Et ils ont dû quitter leur pays, ils sont ici, tous nos confrères et tous les frères et sœurs du Portugal ou d'ailleurs qui parlent portugais, mais ils veulent continuer à être fidèles à l'héritage qu'ils ont reçu. Et vous avez remarqué peut-être pendant la procession le silence. Il n'y a personne qui était là pour faire un spectacle. Les gens étaient en prière, en silence. Il y avait des jeunes enfants aussi. Alors, c'est une manière de continuer à construire la foi autour de nous. Et vous aussi bien expliquer le confrère. Le confrère aussi, c'est Monseigneur Dom José Bettencourt, qui est loin de nous et au Cameroun. Oui. C'est de cette... Oui, Monsieur Bettencourt, je le connais personnellement. Et écoutez, l'année dernière, j'ai été d'abord au Portugal pour les Journées mondiales de la jeunesse. Et ensuite, je suis allé au Cameroun pour ordonner prêtre un confrère mariste, le Père Christian. Et puis, au moment où j'étais là, la nouvelle est arrivée qu'il venait d'être nommé nonce au Cameroun. C'était la grande joie. Et j'ai pu dire avec grande joie à mes confrères de Père Mariste du Cameroun, c'est un prêtre du diocèse d'Ottawa, Carl Cornwall, un Portugais, je l'ai dit aussi, mais j'ai d'abord commencé par... une très grande fierté. Et puis, il continue de servir l'Église. J'en profite pour demander au Seigneur beaucoup de vocations. Peut-être de la communauté portugaise aussi. Il y avait beaucoup de jeunes aujourd'hui, alors que le Seigneur les touche et qu'il continue d'appeler des hommes et des femmes à le servir, soit dans la vie religieuse, soit dans le sacerdoce. Merci encore de votre présence et qu'on pourrait vous voir beaucoup de fois autant qu'on célèbre la communion. Obrigado. Molto obrigado. Muito obrigado. Prezado povo de Deus, gostaria de expressar minha gratidão a Deus que nos concedeu a graça de celebrarmos juntos estes sagrados mistérios, nos quais a comunidade paroquial do Senhor Santo Cristo é honrada com a vossa presença. Excelência Dom Ivan Mateu, a vossa presença para além de estimular em nós o gosto pela leitura e escuta da Palavra de Deus, é a manifestação da ligação e do amor às comunidades étnicas, expressão de vossa amizade à nossa paróquia. A festa que hoje celebramos tem origem nos Açores, como vós mencionastes na homilia. Esta festa foi trazida por homens e mulheres que desejaram manter vivas a sua cultura e a sua fé em terra estrangeira. Graças a eles e elas, a nossa paróquia acolhe também, nesta festa, fiéis de outras nações de língua portuguesa, assim como de outros países. Muito obrigado, Dom Ivan Mateu, por nos honrar com a vossa presença. Obrigado. Aos meus irmãos no Ministério Presbiteral, devo confessar-lhes
que o que mais me alegra no nosso ministério é a amizade que estabelecemos em vista a melhor responder ao chamado de Deus. Agradeço-vos pela fraternidade que estamos a construir em torno de Jesus Cristo, o eterno sacerdote. Aos queridos mordomos, gostaria de dizer que tenho uma grande admiração por vós. A vossa entrega e a capacidade de mobilizar recursos para a realização desta festa testemunham o vosso compromisso de conservar a identidade cultural e religiosa dos portugueses. Muito obrigado por tudo. Ao Montreal TV Magazine, quero expressar o meu profundo agradecimento pelo trabalho incansável de difusão dos eventos e notícias sobre as comunidades portuguesas. O meu especial agradecimento vai para todos vós que, movidos pelo Espírito Santo, viestes participar nesta sagrada liturgia. Bem-haja a todos. Muito obrigado e boas festas. É um gosto porque a comunidade está em festa. A comunidade hoje está com a honra ao Senhor Santo Cristo dos Milagres. É, começo por saudar os jornalistas da Montreal TV Magazine por nos honrarem com a sua presença aqui e transmitir as nossas celebrações. Também quero saudar a todos os telespectadores da Montreal TV Magazine que nos acompanham através deste canal e dizer que de facto é um dia especial, é um dia de festa, a vossa presença confirma isto e é um momento de partilharmos a nossa fé, mas também partilhar a cultura. O que eu gosto nesta ocasião, diria uma celebração presidida pelo Monsenhor, o Arcebispo de Otava, hoje ele explicou bem, este homem, o Esha Homo, que era o homem, este é que é o certo, este é que é o verdadeiro, o filho da mãe, o filho da Nossa Senhora, aquele que consegue rapidamente pedir para que nós tenhamos o que andamos à procura, o que pedimos, e esta comunicação é muito mais rápida. É, de facto, uma comunicação muito mais rápida, porque, como podemos ouvir na homilia, o Senhor Bispo Auxiliar de Ottawa Cornwall fez questão de evidenciar esta festa do nosso padroeiro Senhor Santo Cristo, o Et Homo, o homem que todos que almejam um mundo de paz, um mundo de justiça, um mundo em que a fraternidade é uma realidade, e contemplando a figura do Et Homo, Jesus, que é apresentado como pastor, o bom pastor, todos estes que almejam esta tranquilidade encontram na figura de Jesus a força de que precisam, encontram na figura de Jesus a resposta para que continuem a lutar em todas as frentes da vida. E nós também sabemos que é uma obrigação. Os homens têm que começar a fazer o seu trabalho de casa. O mundo anda ao inverso, o mundo está em alvoroço. E isto é um facto, não é só na Europa, o Médio Oriente. E o trabalho parte a partir daqui, deste momento, e hoje, e não deixar para ontem nem para amanhã. Todos nós somos filhos e filhas de Deus, e criados por um Deus bom, que quer que nós também sigamos o seu exemplo, que criou um mundo bom e confiou-nos este mesmo mundo. Então, a partir do momento em que nós compreendemos que somos filhos e filhas de Deus diante desta situação
quase caótica que nós vemos no mundo, nós somos interpelados a nos questionarmos, será que estamos a responder à nossa vocação? Fomos criados por um Deus bom, um Deus que ama, e nós estamos a corresponder a esta vocação. Então a celebração da festa do Senhor Santo Cristo, o Et Homo, o homem que nos inspira, é um desafio para todos nós, a arregaçarmos as mangas e dizermos basta de sermos manipulados pelas forças do mal e é tempo de seguirmos este homem que se entrega para que nós possamos existir. Então nós devemos compreender a partir dessa celebração que também somos desafiados, cada um de nós, a fazer esta entrega para que o outro exista. E esta entrega é importante também pelas ruas da cidade ou pelas ruas do bairro. Temos a oportunidade de ver a demonstração dos valores da cultura. As bandeiras estão expostas. Fala-se dos Açores, fala-se de Portugal, fala-se também do Canadá. E há aqui uma necessidade de continuar a divulgar quem nós somos. Os portugueses, o senhor é moçambicano e também, com todo o respeito, temos que demonstrar esse laço de cooperação que o senhor faz nesta comunidade. De facto, como dizia na mensagem de agradecimento, mencionei que a festa do Senhor Santo Cristo teve as suas origens nos Açores e foi trazida por homens e mulheres que desejaram preservar os seus valores culturais e os seus valores religiosos. Então, esta manifestação nas ruas, as bandeiras e tudo mais, mostra que nós fomos criados para o bem. E o facto de ser celebrada a festa do Senhor Santo Cristo fora dos Açores significa que o fazer o bem não está limitado, não é circunscrito a determinados lugares. Onde quer que nós estejamos, somos chamados a difundir, não importa se sou moçambicano, sou brasileiro, sou São Tomé, sou cabo-verdiano, sou de Guiné-Bissau, sou de Moçambique. O importante é comunicar a bondade de Deus e, sobretudo, o amor de Deus. Então, através dessa celebração, nós, com este ato, dizemos muito sem pronunciar muitas palavras. Quanta importância tem esta comunidade para o Padre José? O sacerdote onde as pessoas se vêm confiar diariamente, onde vem comunicar a sua dor. E o senhor é a única pessoa que pode compreender, porque é esse o trabalho e a missão que trouxe para com o compromisso dado a esta paróquia. Eu agradeço, porque agradeço a Deus que me concedeu a oportunidade de estar aqui. Tem sido tão importante para mim, porque vejo-me a crescer no exercício do meu ministério, conversar com as pessoas, escutar as suas alegrias, as suas dores. Tem sido uma oportunidade para o meu crescimento, sobretudo esta confiança que existe, que vamos estabelecendo entre nós, é uma oportunidade que me faz crescer. Eu devo dizer que ao longo destes quase 7 anos tenho crescido bastante na dimensão da fé. Muitas vezes pensa-se que o sacerdote é o indivíduo que já está preparado para viver a fé plenamente. Não, nós precisamos do exemplo, do testemunho, de pessoas que se entregam. E eu, graças a Deus, encontro nesta comunidade esta resposta que me ajuda a viver plenamente o meu sacerdócio. Por isso agradeço a Deus e a todos os membros desta paróquia do Senhor Santo Cristo. E o senhor tem uma noção o quanto esta comunidade o aprecia, o ama, porque esse amor é um amor espiritual muito grande, onde esta dedicação é sempre diária, esta dedicação é posta sobre o Senhor. E acreditamos que possamos continuar com este trabalho de lealdade que o Senhor tem dado. Todos nós somos desafiados a seguir a nossa principal missão, que é amar. E nós amamos, nos entregamos e o resto tudo Deus providencia. É o que eu procuro fazer, que eu apenas sou instrumento de Deus e proclamo a palavra de Deus e coloco-me ao lado dos irmãos e das irmãs como um irmão que está desejoso de aprender, porque eles também têm a sua experiência de fé. E o fruto deste colocar-me ao lado dos irmãos e das irmãs é esta convivência que nós temos. Foi uma honra enorme
podermos acompanhar de perto mais uma vez e obrigada sempre também das palavras que são deixadas nesta Eucaristia, uma Eucaristia muito especial dedicada ao Senhor Santo Cristo dos Milagres. Esta comunidade tem festa e nós gostamos sempre de participar, de levar em casa aquilo que é vivido e, por tal facto, nós agradecemos mais uma vez publicamente o seu empenho que dá nas suas palavras deixadas aqui aos paroquianos. Eu reitero o meu agradecimento à Montreal TV Magazine, que se deslocou para aqui e acompanhou-nos nestas nossas celebrações. É uma grande honra para nós tê-los aqui. E agradeço também os fiéis da Igreja do Senhor Santo Cristo, não só, tivemos aqui fiéis vindos de Montreal, de Mississauga, de Toronto e de outras partes daqui do Canadá que se juntaram a nós. Agradeço a todos ali aqui e aqueles que têm esta paciência e tempo de acompanhar as transmissões da Montreal TV Magazine. Agradeço a todos e suplico a Deus para que dará minha bênção a vós que fazeis esse trabalho de transmitir os eventos das comunidades portuguesas, porque é a única forma de, em vez de pegarem armas, destruir a vida dos outros, através deste canal estás a construir uma sociedade em que nós nos sentimos em paz, justiça e convivência fraterna verdadeira. Agradeço imenso as suas palavras, mas o que é importante é sabermos também que o senhor, com esta dedicação à missão religiosa e este laço para com a Igreja, não deixa também de ter uma grande responsabilidade futuramente, sendo um diretor canónico, não é? Com a responsabilidade em direito canónico. Eu vou corrigir, são os estudos teológicos e na área da eclesiologia, e isso também tem sido muito bom, porque através desses estudos vou compreendendo a Igreja da qual faço parte e vou compreendendo a minha missão dentro dessa mesma Igreja. Muito obrigado. Sinceros parabéns. Obrigado. E esta comunidade, e muito obrigada também de estar sempre lá. Muito obrigado pela vossa presença e, como tenho dito sempre, as portas não estão abertas, mas estão escancaradas para que, a qualquer momento, venham juntar a nós. Muitas bênçãos. Obrigado, que Deus abençoe também a vós e esta belíssima missão que vós realizais. Bem-aja. Obrigado, bem-aja. Temos então aqui a presença de benévolos desta festa e temos o Sr. Jorge, que é o presidente ligado à Igreja, é o Sr. Jorge da Terceira, a Helena, a Gorete e o Sr. Tony.
Boa tarde aos quatro. Obrigada. Sr. Jorge, hoje uma festa que está a correr tudo bem. Ontem um bocadinho a chuvinha. Não está a correr tudo bem. Ontem à noite teve assim um bocadinho com muita chuva, mas ainda correu mesmo muito bem. E hoje eu penso que está a correr muito bem, a temperatura está boa e penso que está tudo animado e está muito bom. A temperatura hoje está ideal, não está muito calor, está bom. Já, está o ideal, não está muito calor, está muito bom. É verdade. Uma festa linda, a produção foi muito linda, está muito bonito. E esta festa é uma realidade quando vemos o desfile da procissão. E quando há uma fila harmónica há tudo, concorda? Sim. A Filarmónica dá muita vida a esta procissão e este ano eu acho que a procissão em si foi muito bonita, muito grande. Normalmente não é assim tanto, mas este ano foi linda. E aqui também, aqui no recinto e o rancho que vem-nos visitar foi muito lindo, muito lindo. Agradecer a todos foi muito lindo. Jorge, antes de falar com a Helena, eu queria saber até que ponto esta comissão de festas não fica prejudicada ao nível dos gastos, porque há pessoas que vêm de fora e é isso que ajuda o investimento para se arranjar algumas economias. O gasto nunca dá gasto, temos sempre a fazer lucros, porque há muitas companhias que nos ajudem a arranjar fundos para a festa e as pessoas que vêm aqui, eles ajudam muito, muito. A nossa festa aqui é as pessoas, eles, os fundos que eles vão, as pessoas ajudam muito esta festa. E a nível de membro, de benévolos, nós temos muitos benévolos. Para se fazer uma festa é preciso voluntários, não é? Até agora temos muitos voluntários, que é tudo gente nova. Muita gente inglesa que está-nos a ajudar neste evento e está a correr tudo muito bem e penso que é assim bom arranjar pessoas voluntárias novas para que isto continue, porque isto senão os velhos, a gente ajuda que a gente pode, estamos a ficar velhos, mas tem muita gente nova que está a ajudar. Pode dizer mais ou menos quantos voluntários temos este ano? Este ano a gente temos à volta talvez de umas 25 pessoas, talvez, a 30 pessoas para ajudar a organização toda. E são poucas. Não dá. Pode ter mais, mas 20 a 30 pessoas a gente pode conseguir a fazer a festa. O que é que os senhores fizeram ao nível de preparação de refeições? O que é que nós comemos aqui hoje? Feijoada, eu sei que teve. A gente hoje tivemos bacalhau, feijoada, bifanas, galinha. E não, com arroz, com acompanhamentos, com saladas e hoje teve lamb, a ovelha. Agora ontem teve outras coisas. Caçado? Foi ontem à noite. Bom. Ontem à noite foi o porco e tivemos as bifanas, a galinha. Ontem à noite foi, a ementa foi diferente de hoje. Variaram, já. De orgulho que está nesta festa. Oh, sim, muito, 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 muito. E temos o mordomo que é a filha do Jeová. A mordomo é nova e ela arranjou muitos voluntários da sua idade para fazer a festa e os velhinhos estão atrás para suportar a festa. E quais são os peões importantes nesta festa? Há peões que nós não podemos esquecer. Os que é o Jeová,
é uma figura importantíssima para esta festa. E o pequenino? Sou eu. A senhora maior. Obrigado. O senhor da São Miguel, como é que ele se chama? Eu sou da terceira. O pequenino. O pequenino. José Reis. O Correia. O pequenino José Correia. Já também. Vai mal. Também é o José Correia. Já. Uma figura muito simpática. Importante. Importante connosco também. Dois membros muito importantes. Sim, senhor. Para se buscar fundos. Para ir buscar fundos nas companhias, ele vai buscar muito dinheiro. E nós não podemos prescindir sem essas pessoas. Não. Os novos são bons, ajudam muito, trabalham muito, mas ainda precisam os velhinhos para ajudar a organizar a festa. Agora, aqui os alicerces na casa. É assim mesmo. Senhor Jorge, muito obrigada. Obrigado. Viva a terceira! Viva! E viva todo Portugal. Todo Portugal e todas as pessoas que sejam de aqui. Sem dúvida que são os nossos bem-vindos. Bem-vindos, ok, obrigado. Felicidade. Obrigada. Helena, contribuiu também com esta festa, não foi? Sim, senhora, um bocadinho, ajudei no mais que podia, nas passadas, ajudar assim que precisava de alguma coisa, estava por trás, ajudei o seu padre um bocadinho também a receber os seus convidados e o senhor bispo veio também cá hoje. E assim, que de roda. Trouxe-me um franguinho. Muito obrigada. Três. Muito bom, sim. Obrigada. Obrigada. Eles trabalharam com o senhor António, é que temperou o frango. Ela... Vamos falar com ele. Sim, senhora. Helena, dá-lhe orgulho em participar nesta festa. Sim, orgulho. É necessário. É necessário e orgulho e esperança de continuação desta festa. Que é muito importante. Pena mais um ano. Sim, senhora, mais um ano. E para um ano, se precisar de mim, estou aqui outra vez. Viva Otávio! Viva Otávio, viva a terceira e viva o continente. Obrigada, sim. Obrigada, obrigada. Coretti, também a ajudar há muito tempo, não é? Já há uns aninhos. Yeah. E eu faço parte da de Mordomia, da Comissão das Festas deste ano. Ah? Yeah. É um grupo do Campo dos 40, somos quatro principais que estivemos muito envolvidos e tentámos trazer coisas diferentes para ver. Desanima o povo. Olha, esteve ali na cozinha, não? Ai, tive. Sempre a andar. Se não é na cozinha, é nas natas. É com a comida, sempre. Olha, e isto dá-lhe gosto? Eu tenho muito orgulho de ser portuguesa e dessa cultura. Tenho pena de acabar, por isso eu faço o que posso. Você não vai deixar? Eu não, eu já transmito isso para a minha filha. Tem 18 anos e também está aqui todo o fim de semana a trabalhar. É natural de onde? De Minho. De Minho. Domingo onde? Arcos Valves. Viva Viena! Ah, nada, obrigada. Viva Viena do Castelo. Obrigada. Obrigada por contribuir. Nada, sempre com gosto. Parabéns. E este senhor, mais uma vez também a ajudar, não é? A ajudar, muitos anos já aqui a ajudar. Há muitos anos, senhor? Há muitos, já não sei a conta. Sim, mas é da terceira. Sou da terceira, de Vila Nova. Vila Nova. Vou lá estar em breve. Mas já estou aqui já há anos, já estou aqui desde 1980 e desde que vim para aqui, cresci aqui o mestre Jorge. É o filho desta terra? Não sou bem filho, mas... É filho adotado? É o filho adotado da igreja. Eu sou o filho adotado da igreja. E é muito bem adotado? E eu acho que o senhor está bem entregue. Parece que sim. E há enquanto é pedoé. Em que o senhor ajuda? Na cozinha, cozinheiro. O senhor é que é o cozinheiro? Já cozinha há muito ano, senhora. O que é que o senhor cozinhou este? O que é que cozinhei hoje? É. Galinha, bifana. Estava muito boa a galinha. Estava boa a galinha. E a feijoada estava espetacular. A feijoada não foi eu. Não foi eu. Foi o seu colega. Foi. Mas a gente todos trabalha na mesma coisa. Não é só eu. É todos. Aquela senhora que está aqui é que me trouxe a feijoada. Vem cá. Vem cá. A senhora Helena que fez a feijoada. Senhora Helena, vem. Faz uma feijoada boa. Ela está envergonhada. A galinha, eu sou muito bom para a galinha. A senhora acha que ela tem vergonha? Ela tem vergonha? Não, vamos tirar a vergonha dela. Oh, senhora Helena, anda aqui. Anda aqui. Olá, senhora Helena. Já vim, tirei a vergonha. Princesa, você serviu uma feijoada maravilhosa. Estava muito bom. Obrigada por me trazer a feijoada. Bem, o que é que vocês querem que eu faça? Anos? Nada, quero que lhe dizer obrigada publicamente. Ah, ok, obrigada eu por terem vindo e por ter vindo. Nossa, dona Helena, há quantos anos é que a senhora... Não ponha dona, ponha mais velha. É, não, querida, de onde é que a senhora é natural?
Sou do distrito de Aveiro. Sou da banca. Ah, eu gosto muito da Torreira. Conselho de Estarrejo. Muito bonito. Olha, os ovos moles, a senhora recomenda a toda a gente. A toda a gente, pois, para lá ir, já. E a Veneza, a nossa Veneza portuguesa? Também sou capaz de a fazer. E os pastéis de nata também os faço. Olha, mas a senhora não os fez hoje? Ah, não. Sabe o segredo? Eu sei o segredo, mas no outro dia eu fiz em casa. Dizer ao senhor Tony? Eu fiz em casa. Eu fiz para um casamento. Olha, o bom casamento é a comida e é a sobremesa. Mas eu fiz para um casamento que já era o segundo, mas fiz para o casamento que me pediram. E eu fiz 30 e tal e eles não, acho que não sobraram nenhum. Olha, que maravilha. A sobremesa é mais ali a Sra. Helena. A Sra. Helena que é mais é dona das sobremesas. É muito boa para as sobremesas. E o senhor em que é bom na cozinha? O que é que sou bom? É trabalho. O trabalho, a galinha. Mas o senhor gosta de cozinhar? A galinha, não é? Estava ótimo. A galinha, a bifana, o tempero. Tempera, o bacalhau. Eu não digo. Ainda tem bacalhau para mim? Já não está, acabou tudo. Valha-me Deus. Vou ver se a senhora Dona Helena me dá aqui um bolinho. A Helena tem muitos desertos para lhe dar. Senhora Dona Helena, a senhora tem lá um bolinho para nós? Acho que tem bolinhos de nata, se quiser. A senhora acha, mas não tem a certeza. Tem bolinhos, certo que deve ter. E com Nutella? A senhora faz? Com Nutella. A senhora faz? Não, não foi feito, foi eles comprarem, porque é muita quantidade. A senhora está ali nas malaçadas sempre. Já esteve nas malaçadas, e não sou eu, é mais uma senhora. Uma equipa. Uma equipa, exatamente. Se não fosse, e a senhora Teresa é que massa, e é que a gente faz, mas ela é que amassa a massa. Teresa Pires, a esposa daquele senhor estava aqui. Olha, eu vou já a continuação de muito sucesso. Obrigada, e que Deus vos abençoe sempre, porque é preciso boa gente para se fazer festas, senão não há nada. Não há. Exatamente, com muita razão. Yeah. Também temos aqui continuações. Yes, sim. Olha aqui uma senhora de Viana, olha aqui uma senhora de Aveiro. Aveiro são todas. O senhor Vaz vem lá de cima de Viana. Diga lá o quanto o senhor Vaz é importante nesta festa. Muito importante. O senhor Vaz, o senhor José Correia e aqueles que já se foram embora, que também que foram envolvidos, e os senhores Arrudas aqui, o João, o José, que está sempre aqui disponível. Muita gente boa aqui. Está sempre aqui disponíveis a arranjar, a enfeitar, isso tudo. Eles são. Todos ajudem. Obrigada a vocês, a toda a gente que está envolvida na festa. Obrigada a si e obrigada por ter vindo aqui até nós. Este enorme. Felicidade. Obrigada. Capital Santarém.
Grilho, província do Alto Alentejo, capital Beja. Não importa ser dos Açores, da Madeira ou continente, o que interessa é que sejamos boas. E a seguir, província do Alto Alentejo, capital Évora. Temos a participação do rancho folclórico Ilhas e Províncias de Portugal. Estou na companhia de três elementos: o Sr. Presidente, que é o Sr. Norberto Paiva, ainda ensaiadora, e o Sr. Vice-Presidente. Obrigada do contributo. Foi difícil chegar até cá da Milton? Não, olha, muito obrigada. Não foi. Tivemos uma viagem por volta de 6 horas, de autocarro. Foi uma viagem excelente. Tivemos a nos divertir com os nossos colegas, filhos, dançarinos, amigos. Foi uma viagem espetacular.
facto, vocês no facto querem provar que num só folclore mostra-se todas as ilhas de Portugal. Sim, portanto, o nosso grupo, já por nome de Províncias e Ilhas de Portugal, são nós que representamos as províncias todas de Portugal continental, norte a sul, o arquipélago dos Açores e o arquipélago também da Madeira. E como vê, os dançarinos têm as várias roupas ou fardas das várias regiões de Portugal. Ainda não, querido, estás com... Estou perdida nos teus braços, rendida à tentação. Dizer, o senhor está trajado de quê? Eu queria que você olhe bem para mim. Qual é a roupa que eu estou a vestir? Você pensa que é os Açores. Exatamente, o bonito e lindo arquipélago dos Açores. Sem dúvida. E temos aqui a ensaiadora, está trajada de? Ela, olhe bem para ela. Ela vem lá, mesmo lá embaixo, no fim de Portugal, no Algarve. A senhora é algarvia? Sou sim. De vez em quando? Sempre, sempre. Não, não, de vez em quando. É natural de onde? Hamilton, sou canadiana, os meus pais são do Algarve. Vamos embora pessoal, vamos às palmas, é festa para vocês. Vamos a isso. Vamos embora. Vamos às palmas, pessoal.
novamente. Eu quero fazer contigo, mas quero que tu faças. Eu contigo quero sim, sim, contigo quero mexer. Eu quero fazer contigo, mas quero que tu mexes. Vou te aplicar. Vou te aplicar, já sei que eu vou olhar a minha roda, certo? Eu te espero que tens uma mulher que se pinta. Só como se fosse pequeno, se conhece mesmo com a tinta. Vai te fazer contigo, porque não olho em mim. Como é que nós vimos aqui? Mas não salva o pobre para ele, salva a gente. Sentimento tão bem fundado, não é? Pois, então, é os nossos raízes. E há quantos anos é que a senhora faz parte? E comecei o rancho, eu não comecei o rancho, comecei a dançar no rancho em 1983 e tinha 10 anos quando a gente começamos. A minha mãe fez parte da direção, mas eu cresci, nasci, casei, os meus sobrinhos também andavam no rancho, os meus filhos andavam no rancho, agora estou aqui com o Norberto e o Zé e a gente sou ensaiadora. É um grande orgulho, não é? É, pois. É, pois. E muitos parabéns à ensaiadora. Obrigada. É um barulho campo novo, chuveiro campo moção. É um barulho campo novo, se me apanhou fora dele. Vejo um sol verde canudo, se me apanhou fora dele. Vejo um sol verde canudo. Diga-me só, mais um senhor este. Não me diga que este senhor é do Minho. Não, não. É perto de lá. Olhe bem para ele. Ele tem cara de Beirão. Ah, Beirão. Não me diga que ele é de Castelo Branco. Não, não. Viseu. Sim. Thank you.
Exatamente. Com ele, a ver se ele gosta ali de ser de Viseu. Envergonhado, ele é um bocadinho envergonhado, mas mexa com ele. O senhor é natural de? Eu sou natural de minha terra Mortágua, sou natural do distrito de Viseu, zona da Beira Alta. Uma terra bonita. Muito bonita. A terra mais bonita de Portugal. Feira de São Mateus. Feira de São Mateus de Viseu, exatamente. É verdade. Exatamente. E há quantos anos está envolvido no folclore? Eu tenho os meus filhos envolvidos à volta de 11, 12 anos. Começámos em 2013, 2012. Tenho o meu rapaz e a minha filha. Já estamos aqui envolvidos com o Norberto e com a Suzy há muitos anos. E é feliz por juntar-se a esta família folclórica? Sim, claro. Se não fosse, não estava cá, não é? Muitas vezes nós queremos os nossos filhos continuar, mas a vontade está lá, não é? Sim, a gente quer que eles continuem, mas eles sabem, estão a começar a ficar maiorzinhos e a cabeça já não estão muito, pronto, está na altura deles começar, pensam em sair e a gente está sempre a incentivar para eles ficarem mais um ano e vamos andando até ver, até eles quererem. E isso é uma boa escola? Sim, é bom para eles, sim. É melhor que andarem a fazer disparados nas ruas. Obrigada, Sr. Vice-Presidente. Muito obrigado, eu, prazer. Senhor Norberto, nós quando mostramos o folclore e a riqueza do que ela transmite, mas será que ele é tão valorizado no Canadá o quanto é necessário?
Olha, nós fazemos aquilo que podemos, não é? Eu tenho a certeza que, portanto, no nosso caso, os dançarinos, a maioria deles, nasceram neste país e eles representam o nosso folclore, as nossas tradições de uma maneira muito, muito, com muita garra, está a compreender? Toda a gente diz que as nossas tradições estão a morrer. Eu acho que não, eu acho que cabe-nos a nós puxar para os nossos filhos e não só, para eles manterem a nossa tradição. Esse é que dá muito trabalho, é um bocadinho difícil, mas com um bocadinho de vontade tudo se faz. E no caso do nosso grupo é uma família, porque só fazem parte do nosso grupo pais e filhos. Está a compreender? Os pais fazem parte da direção e os filhos são os dançarinos. Só isso. Isto é uma família que tem que ser. Vamos agora, pessoal, vamos às botinhas. Pezinho de vila. Orientam um folclore onde há vários pontos de Portugal que se querem provar a nível da dança, a nível do trajar. É difícil? Como é que o senhor orienta essa parte? Nesta parte não é a minha, acaba aqui a nossa ensaiadora, que ela é que prepara as várias modas das várias regiões, mas portanto, a riqueza que nós temos no grupo é que todos os dançarinos são capazes de dançar as várias modas das várias regiões, porque você via a nossa atuação, nós tínhamos dançarinos equipados do Minho, de Viseu, dos Açores, e eles todos dançam aquelas modas. É muito bom. É um bocadinho difícil, mas é muito bom. Falta alguma região que ainda não está ou estão todas? Estão todas. Todas elas estão. Todas elas estão. Todas. E vocês estão sempre a inovar o folclore a nível de imagem ou mantém aquilo que é o mais típico? A gente muda um bocadinho, porque o folclore também está um bocadinho fortificado, né? A gente tem que ir mudando conforme as coisas. Hoje em dia é mais moderno. Se você vir, e é atualizado, e se você vir as modas que nós dançamos as modas já mais sofisticadas, já não é tão aquela tradição antiga, né? É um bocadinho melhor, porque os moços e moças são novinhos, eles gostam de dançar músicas mais mexidas, não músicas tão lentas. Nós dançamos ali uma moda dos Açores, o Baile da Povoação, que é uma moda que é dançada lenta, e portanto aqui a nossa ensaiadora produzia a maneira deles dançarem a mesma moda, mas um bocadinho mais depressa, mais frequente. E Algarvia está domingueira? Está domingueira? Está. Você está domingueira? Estou. Atrás de domingo? Estou. É. Mesmo assim que ela é vestida? É. Eles também têm uma manta. Tem uma manta e depois tem o homem perto dele. Ainda tem o homem perto de mim, mas é uma manta. Está quase. Está bem. Olha, eu quero, de facto... Vocês estão já reunidos há quantos anos? Portanto, o grupo foi fundado em 1983. Eu faço parte do grupo como diretor há 14 anos. É muito amor e dedo. É amor, mas é tal coisa. Este é o último ano. Para o ano, o último ano. Aquilo nunca acaba. O vice-presidente vai empurrar a colher para... Exatamente. Você ficar. Não, mas ele, se calhar, para o ano, ele é que vai ser o presidente. A gente tem que lhe empurrar para a frente. Temos que precisar todos. Exatamente. Para fazer a união. A gente, força. Exato. Temos que puxar a sardinha para o outro lado, como o outro diz, não é? Olha, quero-vos dar parabéns. Continuação de um bom verão. Obrigada por terem vindo. Mais um ano, contribuir com a cultura e aquilo que vocês fazem muito bem. Sinceros parabéns. Muito obrigado a vocês e parabéns a vocês também por divulgarem a nossa cultura e o nosso folclore também. Muito obrigado a vocês também. Felicidades. Viva o folclore! Viva! Viva! Obrigado. We'll be right back.
Imagina o lugar mais belo do mundo. 9 ilhas nascidas no mar imenso pela força do fogo e moldadas pela habilidade única da natureza. Há décadas que temos o orgulho de sobrevoar este paraíso natural. Hoje continuamos a deslumbrar-nos com a magia que nos envolve. É esta a natureza que nos inspira a ser uma porta de entrada digna deste nosso destino de sonho. Por falar em sonho, o nosso, transportar-vos para lugares mágicos. Sofrimento é o que muitos se perguntam. Encontrar a paz tornou-se num desafio. Angústia, discussões, tristezas, dores, sofrimento. Tome uma decisão, não sofra mais. Saí de uma depressão. Recuperei o meu casamento, a minha saúde e a minha família. Telefone para a sua consulta e podemos ajudá-lo. Linha de Ajuda Espiritual 514-913-9439. Recuperei família, saúde e finanças. Porque para Deus, nada é impossível. Cantando
com devoção. Cantando com minha voz, Deus te dei a benção. Ó Senhor e a todos nós. Que assim seja. Olho sempre aos que estão cá, partiste para longe distante, mas o teu coração ficou cá. Nossa América com conteúdo, para nós a América existe. Uma terra que lá tem tudo, mas nunca se encontra disto. O imigrante, homem forte, para estar na nossa ilha, nunca tenhas medo da morte, porque a terceira em ti brilha. És mãe que pratica amor profundo, esta igreja tão bela, que tem tanto filho no mundo. Que nunca se lembra dela, cantando de fronte desta igreja, desta linda freguesia. Faço sempre o que Deus deseja.